only one of the greatest. That is a vow, yeah, that is a promise. Always wanted to be famous. Just being real, yeah, just being honest. My haters won't always be nameless. Give them no power, I give them no power. Creators not different, they agents. Sooner than later, all will be ours. I keep an eye out for the numbers. I stay in contact, synchronization. To infinity, even beyond it. I am a common, no destination. A lot of things I am above, and there are a lot of things that are above me. Do not come for the people I love, cause then I get scary, then I get angry. I will be one of the greatest, that is a vow, yeah, that is a promise. Always wanted to be famous, just being real, yeah, just being honest. My haters won't always be nameless, give them no clout, I give them no power. Creators built different, they ancient, sooner than later, all will be ours. I keep an eye out for the numbers, I stay in contact, synchronization. To infinity, even beyond it, I am a common, no destination. A lot of things I am above, and there are a lot of things that are above me. Do not come for the people I love, cause then I get scary, then I get uglier. Fala rapaziadinha, fala baixo aqui porque é 1h43 da madruga e tem gente dormindo, óbvio. Esse vídeo aqui foi o vídeo mais aleatório aqui no canal, só para mostrar o meu treino de peito atual. Calma aí rapaziada, tô com fome, já eu falo com vocês. Mas então rapaziadinha, espero ter te motivado de alguma forma. E se você é novo aqui no canal, já aproveita e vai assistindo os outros vídeos, que aqui tem mais de 100 vídeos gratuitos pra você aprender sobre calistenia, sobre treinar dentro de casa. Mas também se você quiser ter um conteúdo mais exclusivo, mais aprofundado, que vai te fazer ter resultados mais rápidos, aqui na descrição eu vou estar deixando meu treinamento hackeando a genética. Quando você adquirir, você vai receber 3 e-books no seu e-mail, e lá eu vou estar te ensinando como montar seu treino, como montar uma boa alimentação, mano, arroz e ovo. Todo dia de noite eu só como arroz e ovo. Eu basicamente como a comida que minha mãe faz. E mesmo assim, pai, tá fortinho. Lá eu vou falar sobre alimentação, sobre como você montar um treino pra você. E também lá eu vou estar falando sobre os movimentos da calistenia. Como que você pode conquistar os tão sonhados movimentos da calistenia. Dá uma conferida aqui no primeiro link na descrição. E se você gostou desse estilo de vídeo, deixe seu feedback aqui embaixo, que eu posso gravar outros vídeos nesse estilo, talvez com um treino de costas. Mas tamo junto rapaziada, tá ficando tarde, deixa eu comer isso daqui e eu vou dormir. E é isso. Tamo junto meu mano, é nóis, tchau.